Ô oh, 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 Marcinha, você já já, por exemplo, você, alguém já te contratou pra fazer assim uma homenagem tuar, ah, por exemplo, a, a pessoa é casada uhum. e Foi de Foi a, a pior merda. Convida, hein? É Foi ruim? a pior merda. É o quê? Foi a pior merda. É ruim, é? Pô, não, não é que é ruim. É que a mulher, na hora. Um exemplo, as duas vezes que eu saí com um casal, as duas vezes deu merda. A primeira vez, a mulher chegava e falava, o marido, ah, você não vai ter orgasmo com ela ele, tá bom. Você não vai chupar ela? Tá bom. Você não vai beijar ela? Tá bom. Isso, o marido falando pra você. Não, ela a, a falando mulher pro falando marido. pro marido. A mulher falando ah, pro marido. Vamos fazer, ó, o cara, de repente, deve ter pedido. Vamos fazer uma homenagem a Truá. Mas entendeu? você que manda, né? Tipo, entendi. Você que manda, amor. Entendi. Aí contra tô... a tua contra Amor, a tua você massa. que manda. É, o cara faz de tudo pra... Aí contra pra a tua chegar. Mar... Ele pra acha assim, vou chegar naquela hora lá, ela vai deixar, Sim, o né? cara é malandro. E aí? E aí, que teve a primeira vez, o cara respeitou, tudo bem, respeitou a esposa. Aí, a hora que ela foi tomar banho, ele veio pra cima, pelo amor de Deus. Ela, mas isso depois de duas horas de vamos lá da cá, ah, né? Não. E ele só, praticamente só nela, né? No, no, na, pra finalizar o trem, né? Pra falar ah, gozada mesmo, então vamos lá. <laughs> Quando ela percebeu que ele não foi pro banheiro, ela voltou e viu ele em cima de mim. E Nossa. aí? Puta, acabou a brincadeira. Ela Poxa. arrastou ele, filho. Puxa, mas cá, mas ela estava nesse risco da né, bicha. Como é que cada vez é... ela vai deixar o caso? Mas a, a, o segundo foi pior. O segundo, pior foi, o segundo foi pior. O segundo era uma loura, linda, Maravilha, Pensa na mulher. Eu não sinto tesão em mulher, mas no casal onde tem um homem e, e, e duas mulheres, foda-se, meu amor, eu faço o que tiver que fazer e acabou. O negócio entre quatro paredes é dar tesão e é satisfazer. É isso aí. É. Certo? É isso aí. A loura linda e o marido eram japonês. Pô. Não, mas o problema não foi o marido, não. não. <laughs> ela começou a beber beber beber, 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 beber. E ai, eu quero hoje, eu quero hoje, eu quero, quero, hoje, eu quero hoje, eu quero hoje, eu quero hoje. Eu falei, não, vamos deixar para outro dia. Hoje a gente já bebeu demais. Não, eu quero hoje, eu quero hoje, eu quero hoje. Eu falei, tá bom, já que tu quer tanto. Chegou no, no quarto, eu quero que você beije meu marido. Tá, tá mandando, né? Sim. A hora que eu fui beijar o marido dela, sai daí! Tá bom tu foi beijar tô... o quê? Você foi, deixar... o, o foi beijar o marido? beijar o marido, eu adoro a beijar boca. na boca, mas o marido que falou não não ela eu quero que você chupe o meu marido tá bom tô aqui né vamos é, obedecer é. o negócio mas sabia que ia dar merda aí ela falou chega mas o mal pena tinha chegado perto porque não tinha mais situação tipo o marido o negócio já é se já era pequeno que nem viu o tamanho escondeu o pior né acabou uhum. aí daqui a pouco ela veio ela falou assim para ele eu quero que tu transe com ela e, e goze de uma vez pra gente ir embora. Caramba. Ele veio no meu ouvido, ele falou, meu, vamos fazer de conta, né? Porque, meu, tá feia a coisa. Eu falei, tá bom. Ele veio em cima de mim, mas ele nem encostava em mim. Aí a gente fingiu, ai, ai, né? Aquele orgasmo, aquela coisa. <laughs> a mulher enlouqueceu. Como que você gozou dentro dela porque você nem usou camisinha? Então... Na hora eu passei a mão numa camisinha, rasguei, cuspi dentro, falei: como que ele não gozou na, na camisinha? Tá aqui, ó. <laughs> aí piorou. Você gozou com ela e não sei. Aí ela começou a bater nele. Ela começou a bater nele, só que aí eu fiquei irritada. Eu falei: ah, pelo amor de Deus, ela já tá passando o limite, né? Eu catei ela pelos cabelos, filho. Dei. No. Dei. Que quero o que, Eu queria dar hoje aqui, mas não. Sabe? Queria dar hoje aqui. Que gente. isso? Tu gosta de bater? Eu mas bater. eu bati, Serginho. Caramba. Eu bati. Tanto que ele dava risada e daqui a pouco ele falou: chega. Mano. Chega. Que isso, Eu você... saí do quarto e deixei os dois. No dia seguinte, ela me ligava igual uma louca, me pedindo desculpas. É mesmo? me pedindo perdão. Aí um dia desses ela mandou um monte de mensagem que ela tava apaixonada por mim que ela me Eita. queria. Falei, ai sai e Eles capeta. pagaram direitinho, pagou em euros, pagou em <laughs> moedas japonesas E por a... acaso aqui no Brasil tem essas moedas? É. É. Vocês, o pessoal de lá, pô, né? não Na, na real, é. ela eu, tra... eu tenho eu tenho uma moeda japonesa aqui. Na real ela tava com os filmes dela, não era nem do marido pelo entendimento. Não é... Ela tava com ciúmes de mim com é. ele. Só que Não, ela... Acho que ela já tava apaixonada por você. Sim, ela tava com ciúmes de mim, lógico. Sim. Não por causa dele. Ele que se foda pra ela, entendeu? É. Tipo, pelo Cara... que eu percebi, ela tava, tava pouco se deixando pra ele. Só que a mulher, fio, apanhou.